Salve, salve, meus amigos do YouTube, tudo bem com vocês? Bom, esse vídeo aqui vai ser bem curtinho. Eu vou estar mostrando aí o touro dourado que eles fizeram ali em frente à Bolsa de Valores de São Paulo. É uma estátua que recém-inaugurada, né? Alvo aí de muitas críticas, muitos protestos, algumas depredações, vandalismos nela. Mas ela permanece lá, então vamos lá conhecer, vamos ver como que é, né? Vamos acompanhar de perto aí, beleza? E eu vou estar testando também uma qualidade nova aí de vídeo, vai ser em resolução 8K, tá bom? E é isso aí, bora lá conhecer o touro dourado da Bolsa de Valores de São Paulo. Valeu? Deixa aquele joinha lá para fortalecer e se inscreve aqui no canal para ajudar, beleza? Falou, bora lá. You were sick of me.